部室で育てたチームが使えるぞ。Fala aí, galera da Omega dos Games, beleza com vocês? Aqui quem tá falando é o Rafael. E hoje, galera, trazendo aí mais um vídeo aqui pra vocês, né, galera? Bom, esses dias aí eu tava meio ocupado, como eu já falei no último vídeo aí de Rumo Estrelato. Não teve vídeo quinta-feira de novo, que eu ainda estava ocupado. As definições de vírus foram atualizadas. Nossa, as definições de vírus foram atualizadas, beleza. Atrapalhou aqui, mas de boa, né? Aí, bom, atrapalhou o raciocínio, mas vamos voltar, né? Então, eu tava ocupado aí, né, galera, esses dias aí, que eu tava fazendo os trabalhos de escola bem hardcore mesmo. Bom, mas estamos aí de volta com o Inazuma Eleven Go Strikers 2013. Como vocês já sabem, estou fazendo uma série de lendas aqui, times lendários, bem bacana. Recebi várias sugestões aí no primeiro vídeo desse mini quadro que eu estou trazendo aqui pra vocês. O primeiro vídeo foi Lendas do Gelo versus Lendas do Fogo. Galera gostou bastante da ideia, então eu resolvi continuar, beleza? Bom, hoje trarei, lógico, dois times lendários aqui para se confrontarem, né? E o meu time que eu irei jogar é o Dark Legends, ou seja, Lendas da Escuridão, sei lá, é mais ou menos isso, né? Mais ou menos. E, bom, eu irei enfrentar aí, galera, a Lendas das Celestiais, sei lá. É, que eu não traduzo, eu coloco o bagulho em inglês e vai em inglês mesmo. Então vai ser Dark Legends versus God Legends. Foram dois times bem, assim, equilibrados que eu montei. Podemos dizer aí que nenhum, assim, tá sobressaindo ao outro, beleza? Porém, a minha desvantagem é que o God Legends, ele está com todos os jogadores evoluídos. Então, vai ser bem difícil passar pela defesa deles, vocês vão ver aí durante a partida. Firmeza? Bom, galera, queria pedir desculpa também pela minha voz aí, que eu tô meio rouco, né? Fui no jogo aí, o jogo de quinta-feira, né? Santos vs Bahia, né? Foi bem da hora. Então eu cantei pra caramba lá no estádio, então por isso que eu tô meio rouco. Mas de boa, né? Eu não ia ficar sem trazer vídeo por causa disso. Firmeza, galera? Bom, então esse aí é meu time, Dark Legends. Vamos começar a apresentar os jogadores então, né? Tem aí o assistente é a Haruna, o técnico é o Kido, beleza? E vamos começar aí pelo goleiro do Dark Legends e também do Makai Gudanze, que é o Exército do Inferno Z. É tradução livre, eu não lembro qual era a legendada, né? Bom, o goleiro é o Astaroth, como eu já disse, do Makai Gundanze e também do Dark Legends, beleza? Esse zagueiro aí é do time Ogre, né? Que se chama Bubo, né? Ele é um daqueles lá, dois irmãos gêmeos, né? O negativo e o positivo. Eu decidi pegar o negativo porque, sei lá, escolha mesmo, né? Poderia pegar o positivo mesmo assim, beleza? Aqui na zaga, né, tem um zagueiro que é muito bom, ele salva a pátria toda hora. O nome dele é Beelzebub, o status dele de defesa é ótimo, cara, é muito bom mesmo. Ele também é do Makai Gudanze, joga no Dark Legends, né, que é o time que tem aqui nas Eleven Go Strikers 2013. Pelo meio campo, tem aqui pela esquerda, temos o Mephisto também, do Makai Gundanze e do Dark Legends, beleza? No meio campo central, temos o Mahoro, beleza? Que é do... Ele é do... Kakumei Senbatsu, eu não lembro. Ou se ele era do Fifth Sector, também não lembro. E na meia direita, temos o também do Makai Gundanze e também do Dark Legends, o Satanatus, é esse o nome dele? Acho que é Satanatus. Ele tem o Dark Meta, igual do Desta, né, que é o capitão do Makai Gundanze. E agora os cinco atacantes, meu time é muito ofensivo, né? Lá pela ponta esquerda temos o Shadow, versão Dark Emperors. E mais pro meio temos também temos ele também... O Tsurugi, né? Temos ali o Tsurugi no meio. Beleza. Beleza. Ali temos o Desta também, que é o capitão, né? Do Makai Gundanze e também do Dark Angels.
que tem o Dark Matter, na verdade ele não foi muito evoluído aqui no meu, eu poderia ter evoluído mais, né? Mas beleza. E temos também o Shu, né? O Shu aqui jogando pela ponta direita, beleza? Ah, eu esqueci de falar do Badap, né? O Badap aí, o capitão do time Ogre, que passou despercebido por mim. Beleza? Bom, vamos agora apresentar aí o time do God Legends, que é um time menos ofensivo, mas muito poderoso também, ok? Mistura jogadores aí da Zeus e do Tenku no Shito, que é os mensageiros do céu, né? Aquele time lá do céu que eles encaram na fase da FFI. E também, né, consequentemente, do Dark Legends, beleza? Bom, o goleiro é o Poseidon, o goleiro da Zeus, beleza? Lá pela lateral esquerda temos a Athena, que ela é meio campista, mas eu coloquei ela de lateral esquerda. Aí de zaga temos aqui uma dupla, né? A dupla sertaneja, né? O Nenel e o Eufel. Nenel e Eufel, que legal, né? Os dois são do Tenku no Shito. Mensageiros do Céu e também do Dark Angels, beleza? Então, Nenel e Eufel aí formando a nossa zaga, que é muito boa. Eles têm o Go to Heaven, ao contrário da minha zaga, que tem o Go to Hell. Ó, bem legal, né? Os opostos aí. Pela lateral direita temos mais um jogador da Zeus, que é o Hermes. E ele também é meio campista, só que eu optei por deixar ele na lateral, porque ele tem técnica de drible e de roubo, então é boa, né? Então é um bom jogador. Bom, lá pela ponta esquerda, no meio campo, temos o Aphrodi, só que versão Zeus. Ele tem um ótimo chute, tem ranking S, como vocês podem ver aí. Beleza? Mas pelo meio ali temos temos a Guel, que é uma atacante muito boa do Tenku no Shito e também do Dark Angels. Ela tem o Heaven's Drive, que é originalmente do Sein, beleza? No meio campo também temos o Angelo, que é um jogador da Itália, né? É o único jogador assim de um time diferente, a não ser do Tenku no Shito / Dark Angels e da Zeus, beleza? E lá pela ponta direita do meio campo temos o Winnel, que é um jogador muito bom também. Ele tem técnica de passagem e de roubo. Agora no ataque, que é um ataque muito poderoso, muito rápido e muito, né, hardcore, temos aí o Sein, do Tenku no Shito e também do Dark Angels. E temos o nosso Aphrodi na versão Fire Dragon, na versão da seleção coreana. Beleza? Bom, vamos aí então para a partida, né? Vamos jogar aqui no estágio do estágio da FF, do Futebol Fronteira, aliás. Só que na versão do filme, o Ogre, né? E beleza, eu desabilitei ali a prorrogação, né? Se caso ficar empate, como os dois times são muito, muito equilibrados, pode acontecer um empate. Então, eu tirei a prorrogação e coloquei pros pênaltis, né? Vai lá saber se vai pros pênaltis. E seria muito épico, né? Beleza, Dark Legends versus God Legends. Vai ser aí uma grande partida. Vou pedir pro pessoal aí também deixar na descrição alguma ideia, né, de times lendários. Vai ser bem bacana. Eu já tô bolando um aqui na minha poderosa mente, né? Que eu acho que vai ser, sei lá, Lendas da Terra versus Lendas do Ar. No Lendas da Terra eu poderia colocar o Endo. E no Lendas do Ar eu poderia colocar o Kazemaru, por exemplo. Ia ser bem legal, né? Beleza, vamos lá. Aí saiu a Guel, né, na cara do gol. Não tinha ninguém pra marcar ali. E eu tive que, né, contar com a sorte pra ela não carregar o chute dela. Beleza, aí sobrou pro Tsurugi pra Desta. O começo da partida é sempre aquilo, né? Tipo, ninguém tá com o TP cheio, aí você fica meio que zoando ali até o TP carregar. Badap tentou ali o carrinho. Uma coisa que me incomodou bastante nesse jogo é que, como o status dos jogadores adversários estavam bem altos, eu não conseguia roubar a bola deles nem no carrinho. Vocês viram que eles pulavam todos os carrinhos. Drive!
Ok, aí Heaven's Drive da Guel. E eu fiquei com muito medo do Astaroth não defender, porque ele é um bom goleiro, né? E tipo, e ele não agarra quase nenhum chute, na moral. Então assim, eu acabei tomando o primeiro gol aí do God Legends facilmente. Sinceramente, eu achei que ia ser uma sacolada, né? Porque, cara, 1-0 logo nos 7 minutos não é normal pro meu nível. Não tô no nível tão alto assim, mas também levar 1-0 logo de início é bem chatinho. Photon Flash, técnica do Ângelo aí, bem fraquinha, mas eu não tinha nenhuma técnica de passagem, então ele conseguiu passar pela minha marcação. Eu tentei aí tirar a bola do Sein, mas ele usou Ângelo Boro. Beleza, Ângelo Boro. Uma coisa bem legal que eu acho dos dois times opostos, né, podemos dizer assim, o time do céu, o time do inferno, né, que seria os mensageiros do céu e o exército do inferno Z, é que as técnicas deles são parecidas e opostas, é o que é bem bacana. Por exemplo, tem Angel Boar e Dark Boar, e tem também o Go to Heaven e Go to Hell, bem bacana, né? Dark Tornado! Beleza, galera, tá aí um grande chain shoot muito épico, né, entre o Shadow e o Tsurugi. Foi Dark Tornado Kai mais Death Drop, e deu certo. Técnicas de nível 2 combinaram e conseguimos passar pela defesa do Poseidon, que, na minha opinião, ele foi infeliz no lance, porque ele poderia ter usado a Gigantor, só que é a técnica nível 3 dele, só que ele acabou optando pela técnica nível 2, né? E acabou tomando gol. Por isso, né, acho que foi mais uma falha dele mesmo, ele foi infeliz no lance, e por isso que nós conseguimos empatar essa grande partida. Beleza? Vamos lá, 1-1. Nenhum dos meus atacantes estava com TP carregado. Beleza, usaram aí o Go to Heaven. Técnica muito, muito eficiente de defesa do time do Dark Angels. E também do Tenku no Shito. Beleza, nessa partida aí não tinha muita gente com TP carregado, né? Então eu resolvi carregar com o Mahoro o Maboroshi Shoto, né, pra tentar tirar um pouco do TP do Poseidon, já que ele é muito forte nas técnicas dele, pelo menos ele defende com muita facilidade, né. Tsunami Ouro aí, né, agarra facilmente, repele facilmente a nossa técnica. Só que, cara, eu tive que chutar muito mesmo pra conseguir alguma coisa contra o Poseidon, que é um jogador, que é um goleiro fraco, por sinal, porque ele é um dos primeiros a se liberar no game, na história. E apesar disso, se você evoluir ele é bom, né? Beleza, Death Spear, a técnica do Bad Up. E aí ele usou o Gigantor, que é a técnica mais forte dele, pra ele agarrar facilmente. Bom, então eu acho que assim, galera, a partir do momento que eu usei o trainer pra aumentar as habilidades do time adversário, tá virando realmente um grande desafio pra mim, porque jogadores fracos, porém com status totalmente evoluídos, eles ficam excelentes. Um exemplo claro disso é o Poseidon, o goleiro da Zeus. Beleza? Vamos lá com Desta agora, o capitão do Hell Arm Z. Beleza, Dark Meta. Uma técnica bem legal, só que aí o Poseidon tirou com a minha cara, né? Ele usou a técnica nível 2 dele pra defender
a de nível 3 ali na cara dele, né? Então foi bem, tipo, snobando a gente mesmo. Beleza, vamos lá. Go to hell. Go to hell. Ok. Vamos partir pro ataque. Vamos ver se tem alguém aqui na frente. Não, perdi a bola. Pra dupla sertaneja. Nenel e Eufel. Chegou ali o Ângelo. O Ângelo tem o Divine Arrow. Uma técnica boa até. Divine Arrow. E vamos lá com The End. É difícil no catar, eu não catar essa. Porque é fácil até. Uma nível 2 do meio da rua. E The Endo. Beleza, vencemos aí. Assim, até com meio desconfiança. Porque, como eu disse, o Astaroth não é um bom goleiro. Apesar que você pode evoluir, se não me engano, ele até o ranking S. Então, você pode tornar ele um goleiro excelente. Mas no meu caso, galera, é muito chato você ficar evoluindo os jogadores. Assim, pra cada time que você for fazer, né? Tá certo, seria o correto. Mas, cara, é chato pra caramba, né? Ok, tá aí a técnica suprema do Afrodi, o Afuro Terumi. Cara, é uma técnica boa pra caramba. Eu achei que eu não ia defender, até porque foi a queima-roupa ali. Mas, cara, o Astaroth se superou e conseguiu defender, até com uma, né, certa facilidade. Então, continua 1-1 aí na partida. Aí tá aí o Mahoro Illusion Board trolando o God Legends, acabando com o Fire Up Mode deles. Mas, né, não ia adiantar muita coisa, porque logo depois desse lance acabou o primeiro tempo, 1-1. Não tem muito o que modificar no meu time aqui, né, tá de boa, então vamos aí pra segunda etapa. E agora sim que a parada vai pegar fogo, porque eu vou atacar bastante, eu vou atacar pra caramba. Só que o Poseidon, né, tipo, o mentiroso aí da história, porque ele é um goleiro ruim pra caramba, vai defender tudo, vai defender até o Black Ash do Shu. Nossa, o Shu voou longe agora, né? I believe I can fly. Troféu I believe I can fly pro Shu aí. Beleza, aí o Winnow, ele sobressaiu e usou Ender Boro, uma técnica boa de passagem, se não me engano é level 3, então é uma boa técnica de passagem. Só que a bola sobrou pro Shadow. Vamos lá, Shadow, vamos tentar um ataque aí. Cara, não tá dando. Com status melhorado, né, galera, não sei pra quem não sabe, né, mas olha aí o belo gol agora de Desta. Que belo gol, cara, foi um golaço. Esse gol praticamente decidiu a partida, porque o TP do Poseidon tava cheio. Então, pra mim fazer um gol, eu teria que praticamente esgotar o TP dele. Então eu teria que chutar muito pra me conseguir marcar o segundo gol. E com o chute do Desta e um belo passe do Tsurugi, conseguimos marcar o segundo gol, né? Lógico, não poderia faltar o clássico gol sem Hisatsu. Beleza? Bom, complementando o raciocínio que eu tava falando. Bom, pra quem não sabe, quando você aumenta os status, não é à toa, né, galera? Ele aumenta a capacidade de se esquivar dos jogadores. Ele aumenta a capacidade de dar aquele bote, o carrinho, daquela trombada no jogador. A velocidade, lógico, aumenta. Então, aqueles status que eu tanto falo pra vocês, não está lá de enfeite. Então, eles são bem assim, definitivos, né? Eles definem bastante. Se você aumentar o status, por exemplo, de um chute, de defesa, de ataque, de velocidade, por exemplo. Beleza, o Ângelo usou aí Divine Arrow lá no meio da rua e, lógico, de Endo, pra defender de boa. Uh,
O que eu gostei aí do Astaroth é que ele foi ganhando confiança, né, na partida. Foi tipo aquelas cenas épicas do Endo, tá ligado? É, ele começa ruim na partida, toma o gol, aí depois ele defende uma bola difícil e depois fica defendendo todas. Aconteceu mais ou menos isso com ele, porque ele tomou um gol logo no início do Reverence Drive, depois ele catou Godbreak e depois ele defendeu aí o Divine Arrow os Divine Arrow do Ângelo, né? Então ele tá indo muito bem aí no gol, por enquanto, beleza? Vamos aí agora com Desta, usando o Dark Meta. Ok, beleza, só pra variar aí, o Poseidon catou Dark Matter. Eu fiquei triste até pela situação, porque assim, eu quase não consegui marcar gols com os meus atacantes mesmo, tipo, aqueles chutes, com as Hisatsu, né, melhor se expressando. Então, eu fiz um gol só sem Hisatsu, e um gol assim, meio que por uma falha do goleiro, que foi aquele chain shoot. Então, ele tava catando muito, tava dando muita raiva mesmo, cara. Muita raiva mesmo. Mas vamos lá, né? Vamos ver se sai um gol. Tá, então, belo passe pro Tsurugi. Ele já tava com quase todo o TP carregado. Então, ótima chance pra usar o Devil Basto. É praticamente aí a técnica mais forte do meu time, individual, Devil Basto, porque o Tsurugi ele tem um bom ranking de chute. Eu joguei com ele na campanha, no modo história, né? Então, cara, eu tinha esperanças que ele iria fazer um gol facilmente com o Devil Basto, só que não aconteceu. Então, e ainda mais, o Poseidon ele catou com... Ele catou com o Tsunami War, técnica nível 2 dele, então, ou seja, não chegou nem a arranhar ele. O Devil Basto e nem as outras técnicas, só alguns que ele, né, tipo, usou aí a sua nível 3, que é a Gigantor War. Ok, aí lá vai o zagueirão, um da dupla sertaneja, sinceramente eu não decorei quem é o Nenel, quem é o Elfel, mas é isso aí. Ali, vamos tocar a bola porque tinha quase ninguém ali de TP recarregado. E a Athena conseguiu tirar a bola do Shu. Beleza. Veio o Afrodite aí, quase carregou o chute dele, só que eu consegui ali com o Bubo. Pelo menos interrompeu o ataque dele com... tentando tirar a bola dele com uma Hisatsu de defesa. Só que o Afrodite conseguiu usar ainda o Heaven's Time. Mas não adiantou muito porque eu fui malandrops e eu acabei com o TP dele. Que ele iria usar para usar o God Knows. Ok, aí agora vai o Badap pro ataque. Que eu acho que é a técnica que mais está dando trabalho pro Poseidon. Ele sempre usa o Gigante War, mas nessa vez ele usou o Tsunami War, né? E ele defendeu facilmente. Vocês estão vendo que eu tô chutando muito, galera, muito mesmo. Era o único jeito, tô chutando de qualquer jeito. Era o único jeito de furar a defesa deles, então de qualquer lugar eu tava chutando. Agora é mais uma vez do Desta com o Dark Meta. Ok, Dark Meta. Tá aí, agora Gigantor. Agora forçou ele a usar aí a técnica de nível 3, mas mesmo assim, o TP dele tava ficando crítico ali, mas também tava acabando a partida. Então eu fiquei naquela. Ou eu vou pro ataque com tudo pra tentar fazer o gol que definiria aí a nossa vitória, ou eu ficaria ali na retaguarda mesmo, já que chegamos... aos 30 minutos, aos acréscimos.
Ok, aí tá aí o nosso meio campista Satanatos também fazendo a participação dele no ataque usando o Dark Matter. Como eu disse anteriormente, ele tem essa técnica originalmente do Desta, do Makai Gundanze. E aí o passe pro Shu, galera. Agora sim, finalmente vamos conseguir fazer um gol com o Hisatsu. Manda ver, Shu. E é gol! Boa, Shu! Finalmente 3-1. É aquela estratégia, né, galera? Não tem como você fazer gol sem esgotar o TP do goleiro. Isso acontece várias vezes quando enfrentamos um time muito poderoso. Se eu não me engano, na última partida foi bem assim. Muitos chutes não estavam entrando. No último jogo, que foi Ice Legends vs Fire Legends, eu tive que acabar com o TP do goleiro adversário. Então, se não me engano, era aquele goleiro da Chaos. Eu esqueci o nome dele agora. E beleza, bom, então foi isso aí, galera. 3-1 no sufoco. No sufoco, sim, né? A gente teve que chutar bastantes vezes para conseguir marcar o gol. E os chutes deles eram muito perigosos. O Afrodite chutou. Só o Sein que não chutou, porque se ele chutasse, com certeza seria gol. Ele tem um ótimo ranking de chute. Beleza, galera? Então é isso aí. Valeu por estar aqui comigo com mais um vídeo de Nasma Eleven Go Strikers 2013. Lembrando que é um vídeo de Nasma Eleven por mês, então agora só vai ter Nasma Eleven em dezembro, mas eu planejo algumas mudanças para as férias, então acho que nas férias vão ter mais Nasma Eleven. Vamos ver aí, eu vou pensar bem, beleza? Muito isso aí, galera, 3-1 para o Dark Legends versus God Legends, beleza? Não se esqueça de avaliar o vídeo clicando em gostei, beleza? Para me ajudar a divulgar o meu trabalho e também para me dar uma forcinha aí, ok? Se inscreva no canal se não estiver inscrito para receber mais vídeos como este, beleza? Não se esqueça também de visitar a PSN Games DF, a loja parceira do canal que vende jogos para PlayStation 3 e mídia digital, hein, galera? PlayStation 3 e mídia digital. O link vai estar na descrição, lá você encontra diversos jogos em ótimo preço. Pra quem curte futebol, lá tem FIFA 14, lá tem Pro Evolution Soccer 2014, lá tem Call of Duty Ghosts, tem lançamentos muito bons a um ótimo preço. Firmeza! Não esqueça também de visitar aí a loja, a Facebook da loja, o Facebook do canal e também o Twitter do canal. Beleza, galera? Então é isso aí. Valeu! Segunda-feira tem novidades aqui no canal. Valeu, galera! Fui!